Aí, galera, ó. Deu um frito, hein, galera. Você tá louco, pessoal. Ó. Chapinha boa já, galera. Olha o tamanho dos lambari. Você tá louco, pessoal. Olha o tanto de peixinho aí, galera. Mas tudo pro frito, galera. Dia 22 de fevereiro. Top demais, galera. Vídeo completo vai estar no canal, beleza, galera? Quem não for inscrito, já se inscreve aí. Se não seguir a página no Facebook, já segue a página no Facebook aí, Gustavo Pescador 012. Já deixa aquele joinha já, galera, que tem muito mais peixe pela frente aí, se Deus quiser, pessoal. É nóis, ó. Já vou passar eles aqui agora na faca, galera, ó. Já vai pro frito. Top demais.